Ah, meus amigos, como somos reclamões. Como reclamamos de tudo. Como nos aborrecemos e nos revoltamos com tudo. Ah, como somos chatos diante da espiritualidade, diante de Deus. Como somos soberbos, arrogantes. Achamos que merecemos tudo, que a vida está aí para nos servir. Se não, aí é muita briga, é muito xingamento. Como nos achamos injustiçados e nem paramos para perceber que, em verdade, a vida vai nos dando sinais o tempo todo. Vai nos alertando, mas nós não nos permitimos isto. Paga essa luz aqui, por favor. Veja essa matéria que saiu no Fantástico no domingo. A família de um astro do funk brasileiro foi surpreendida essa semana com o resultado de um laudo oficial da perícia paulista. Preste atenção à fala da mãe. Esse laudo, ainda inédito, mostra que Gustavo Castanheira, irmão do cantor MC Gui, morreu aos 17 anos de overdose de cocaína. O pai, a mãe e o MC Gui deram uma entrevista exclusiva ao Fantástico. Eles fazem questão de alertar para todo mundo o perigo das drogas. 9 meses se passaram desde a morte de Gustavo. Fazia tudo junto, ele viajava com a gente. Não tem como, até hoje é todos os dias pensando nele. Hoje eu daria tudo, tudo que a gente ganhou, tudo que eu conquistei. A carreira do Gui, tudo para ter ele aqui. Nesses 9 meses, uma pergunta tinha ficado sem resposta até hoje. O que provocou a morte de Gustavo, o irmão de 17 anos do MC Gui, um dos funkeiros mais famosos do Brasil? Excesso de energéticos? Alguma doença que ninguém desconfiava? Esta semana, a família recebeu o laudo da perícia. Gustavo morreu de overdose de cocaína. Quando eu vi escrito no laudo a cocaína, eu sinceramente entrei em choque. Não dá pra acreditar, não. Você sabia que ele usava drogas? Eu já vi ele usando maconha. Você sabia que ele usava drogas? Só que eu brigava com ele e ele me obedecia, tipo, ele jogava fora. Mas você nunca viu ele usando uma droga mais pesada, cocaína, por exemplo? Não. O laudo afirma: Gustavo fez uso prévio de cocaína e teve morte súbita em decorrência de insuficiência respiratória aguda. Segundo o exame, ele não tinha bebido nada de álcool. A gente tinha uma desconfiança que havia a possibilidade de ele estar envolvido, mas não com esse tipo de droga. Tínhamos desconfiança tipo de que ele podia ele estar envolvido, mas não. Chegava com esse em casa tipo de meio droga. Alterado. Tava meio agressivo, assim, nas palavras. O pai já chegou até a falar para ele: se eu descobrir que você está usando droga, okay, se eu pegar, Gustavo, eu vou te amarrar dentro de casa. Ele chegou a comprar uma corrente e falou que ia amarrar. O que aconteceu com Gustavo no dia da sua morte? Como foram os últimos momentos desse adolescente crescido na Zona Leste de São Paulo? Um jovem que, graças ao irmão mais novo, conheceu a fama, o sucesso. 17 de abril do ano passado, uma quinta-feira, foi a última vez que Júlia viu o namorado Gustavo. Ele começou a vomitar e a gente: nossa, Gu, você tá vomitando bastante. Ele: é, meu, precisa marcar um médico, vamos marcar um médico. Você alguma vez percebeu que ele usava drogas? Ele tinha, às vezes, uns comportamentos estranhos, mas, tipo, de ver assim, nunca vi, mas a gente meio que desconfiava. 3 dias depois, era domingo de Páscoa. Por volta das 5 da tarde, os pais saíram para acompanhar MC Gui num show. Gustavo, que ajudava na produção do irmão cantor, mentiu dizendo que ia ficar com a namorada. Nesse dia, perguntei se ele estava com a chave de casa. Ele pôs a mão no bolso para olhar se estava. A hora que ele puxou, caiu uma tronchinha de maconha no chão. Aí eu peguei e falei pra ele: Gustavo, você não tem jeito. Aí jurou de pé junto que não era dele, que não era dele. Você tá mentindo pra você mesmo, você não tá mentindo pra mim. Parte dos parentes de Gustavo estava na casa deste comerciante, um amigo da família, comemorando a Páscoa. O jovem chegou no fim da noite. Onde ele estava, ele arrumou uma carona
Aí ele chegou aqui com o rapaz, deixou ele aqui, ficou aqui com nós, subiu, cumprimentou todo mundo. Gustavo estava muito agitado quando chegou aqui na casa do amigo na Zona Leste de São Paulo para participar de um jantar da família. Os parentes acreditam que ele pode ter usado drogas durante o dia. Eu falei com ele, eu falei, seu Gustavo, você está muito louco, você bebeu, cara? Ele falou, que nada, mano, é nada, tô de boa, tô tranquilo, eu não imaginei droga. MC Gui e os pais chegaram para o jantar logo depois. Gui ficou na casa do amigo. Já Gustavo foi embora com os pais. É um sintoma de embriaguez. Pra mim era embriaguez, né? Só que os olhos dele estavam diferentes. 3 horas depois, por volta das 4 da manhã, ele insistia em sair de casa e voltar para o lugar onde aconteceu o jantar. Um amigo veio buscá-lo. Gustavo passou mal e acabou desmaiando. Ele começou a se sentir enjoo. Ele falou, quero vomitar. Tô passando mal. E nessa que ele saiu pra vomitar, ele desmaiou. E eu me desesperei. Não voltava, ele tava querendo puxar ar. Assim, ó. O amigo e a mãe levaram Gustavo ao hospital. Nunca imaginei enterrar meu filho assim tão cedo. A droga levou meu filho. Preste atenção. Levou uma vida, um menino lindo, um menino saudável. Deus foi muito injusto comigo, que não me deu a oportunidade de eu ajudar meu filho. Deus foi muito injusto. Queria muito poder ter ajudado, tentado, conseguir. Porque não deu a segunda oportunidade dela cuidar do filho. Eu não tive esse tempo. Na pele do irmão caçula, tá bom. A prova da pode amizade e do carinho. O rosto de Gustavo. A mãe que sofre a perda de um filho, tudo é permitido. É uma dor sem nome. Mas apenas para que reflitamos em cima do quão injustos somos todos nós. Ela mesma disse que imaginava, que via, maconha caiu, mas Deus não foi justo com ela. Isto é o retrato do nosso dia a dia, das coisas que nos acontecem e que nós reclamamos à espiritualidade. A maconha caiu. Ele chegava com um comportamento estranho. Por que não vê aí sinais do próprio Deus para chamar a atenção? Mas nós nos escondemos muitas vezes na nossa arrogância, na nossa presunção, e dizemos coisas do tipo, meu filho não, eu não, em minha casa não. E esperamos o quê da vida? A vida está sempre nos alertando. Estamos sempre sendo chamado a atenção de diversas formas. Sempre, sempre. Raramente, a não ser quando seja algo que venha de fora, mas geralmente estamos sendo alertados. Quando eu digo algo que vem de fora, um louco que invada um sinal e pegue seu carro, pegue sua família, atropele, mata, coisa desse tipo. Mas quando falamos nós mesmos, aquele Marcos Asher, que foi morto na Indonésia, sou contra a pena de morte, mas ele traficou inúmeras vezes para lá. Eu tenho uma amiga que já foi na Indonésia, em Jakarta, capital da Indonésia, e diz que na imigração tem cartazes enormes, tráfico de drogas, pena de morte, assim, no todo corredor.
Ele não sabia. Não recebeu sinal algum. No país, lá não é assim. Tá. Pena dos familiares. Mas a vida sinalizou. A arrogância, a presunção. Nunca vou pegar, vou ser pego. Gente, aquilo que a gente fala todos os dias, causa e efeito. Não existe um efeito que não remonte uma causa. Não existe. Há umas duas semanas, uma colega veio falar comigo que descobriu que o marido atraía. Eu virei assim, mas minha, foi assim do nada? Não, mas nada, você sabe, quando eu paro agora para lembrar, eu vou vendo. Não teve coragem de sentar para conversar? E ainda as que vêm e dizem, não, isso é coisa de obsessor. Vocês pensam que é brincadeira? Eu já contei aqui a história da médica. Já contei a vocês. Uma médica plantonista saiu para dar o plantão. Esqueceu a maletinha dela com tensiômetro, estetoscópio, voltou. Uns 50 minutos depois. Encontrou o marido dela no maior amasso com a babá. Pedro, o marido dela. Suponhamos que eu não vou dar o nome dele verdadeiro. Aí ela virou, gritou, Pedro, o que é isto? Ele pulou, saiu de cima da criatura e disse, eu não sou Pedro, eu sou João, o obsessor de Pedro. E ela o trouxe porque ele estava nessa obsessão terrível. Eu conversava com ela lá no salão, ele assim à parte, eu olhava para ele, ele assim. Aí eu disse a ela, deixa eu conversar com ele. Aí ele subiu, eu dei assim as costas para ela não ler meus lábios. Ele disse, mas você é descarado, não é, rapaz? Ele com a cara mais deslavada do mundo, disse, naquela situação foi a melhor saída que eu tive. Pois é. E ela fez o atendimento e não foi prescrito de desobsessão. Aí ela veio com o resultado. Mas eu não estou entendendo. Aí eu virei e disse assim, é porque o doutor Bezerra achou que não era, então, caso de desobsessão. É, então eu vou ver em outro centro. Eu vá. Pois é. Pois é, aí a criatura foi e pegou na mão dele e ainda saiu assim, gesticulando como se estivesse reclamando, não sei o quê, e ele assim. Inocente. Então, sabe de nada. Então, a vida vai nos sinalizando com tudo. Vai nos sinalizando, até o nosso corpo. Com as possíveis enfermidades que vão estabelecer. Eu tenho a esposa de um amigo que estava com uma ferida, uma coisa aqui no braço, lá nela. Porque senão vem para mim. É, lá nela. Deste tamanho. Ela achava que foi uma mordida, uma picada de muriçoca, não sei o quê. Quer dizer... Eu até sugeri à dermatologista daqui que eles procurassem, procurou, pronto, já operou, está fazendo biópsia, deve ser um câncer. Sabe? Então quer dizer, precisamos sim ter cuidado. Diz que um mestre saiu com seu discípulo, porque ele estava preparando esse discípulo para compreender os processos da vida. E aí ele saiu com o discípulo,
dentro de uma espécie de um bosque, uma coisa assim. Ele ia rápido, ágil, o mestre. E o discípulo indo atrás, escorregava e caía, e que porcaria, e xingava onde caiu, e chutava. E o mestre lá na frente, ele saía correndo, daqui a pouco ele tropeçava de novo nos cipós, caía, esbravejava, xingava. Aí foi, alcançou o mestre. Aí quando estava assim de volta, ele disse assim: "Ih, mestre, foi improdutivo hoje. Hoje o senhor não me ensinou nada. Uma perda de tempo essa caminhada aqui. Eu só me ralei meu joelho aqui, meu cotovelo." E o mestre calado, saindo. E ele ainda dando topada e reclamando. E ele: "Mas mestre, é isso que eu estou falando, mestre." Aí quando chegou no ponto de partida, o mestre virou para ele e disse: "Quem disse que hoje você não aprendeu nada?" "Eu aprendi o quê, mestre?" "Eu tomei queda aí com uma zorra." Ele virou e disse: "Você não aprendeu a buscar as causas de sua queda. Você apenas caía e xingava o momento. E xingava a situação. Se você tivesse buscado compreender a causa da sua queda, você não cairia de novo. Porque você se conscientizaria que estava andando sem olhar direito para o chão." É isto. É isso que nos acontece. É isso que no dia a dia nos acontece. A gente sai apenas querendo abafar, debelar efeitos. E as causas continuam lá. Da mesma forma de sempre. Da mesma forma de sempre. E aí nós reclamamos, gritamos, esperneamos, zingamos. "Oh, Deus, é injusto. Logo comigo, que vou na Cidade da Luz toda terça. Que injustiça miserável." Sabe? Pois é. Gostou? Presente. Essas coisas bonitas assim são presentes. Você gostou da minha calça skinny? É skinny. Toda coladinha. É. Tô bem gatinho. Eu me perdi, miséria. Eu estava onde, Marília? Hein? Ah, sim. Nós vivemos, portanto, apenas nos reportando aos efeitos das situações que nos acontecem e não buscamos efetivamente estancar a fonte daquilo, bloquear aquilo que está acontecendo. Vamos assim, olha, quando não, vamos empurrando com a barriga? Vamos empurrando com a barriga? E aí, nesse empurrar com a barriga, esperando que alguma coisa aconteça ou a vida resolva. A vida resolve. Aí a gente reclama. Olha o caso triste daquela mãe, do garoto. É, a gente percebia, mas eu não tinha ideia que era droga pesada. Era empurrando com a barriga. Carnaval vai estar chegando aí. Controle seus filhos. Converse com seus filhos. Dê limites aos seus filhos. E toda mãe, todo pai sabem como seus filhos são. Sabem, podem até fingir que não sabem, mas sabem. Sabem das minúcias do comportamento. Então é aquilo. Poxa, mais do que Deus chamou a atenção da criatura? É igual aquela historinha que o cidadão, muito crente, muito evangélico, estava numa cidade e houve uma enchente. E começou a subir. A água começou a subir, inundando tudo, começou a subir, inundando. Aí o vizinho passava por ele,
Ele já estava no segundo andar da casa. O vizinho disse: mas olhe, ô seu Manuel, venha, venha, porque olha, está subindo a água. Ele disse: não, Deus por mim proverá. Aí, mas vamos, não. Aí foi embora. E a água subindo. Ele foi para o telhado. Nisso, o vizinho passou num posto de socorro e foi lá uma lancha do corpo de bombeiro. Parou assim perto: ô, seu Manuel, a água continua subindo, venha. Não, eu creio em Deus. Deus me proverá. E nada. E continuou: a água já estava tomando o pé dele, que ele já estava na cumieira mesmo do telhado. Quando ele viu a água subindo, ele falou assim: Senhor, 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 eu acreditei no Senhor, o Senhor não veio me socorrer. E os céus se abriram, e uma voz desceu até ele e disse: quem disse que eu não lhe socorri? Eu mandei um barco, eu mandei uma lancha, e você não foi, miséria. Deus estava aborrecido, estava chateado, e com razão. Você queria que eu fizesse o quê? Aí ele virou e disse assim: eu não percebi, mas agora não dá para mandar um helicóptero, não? É assim. É assim que nós agimos. Nós vamos fazendo vista grossa, vista grossa, vista grossa, vista grossa. Pronto. E as coisas acontecem. Eu estou com um amigo, amigo de infância, ele sempre vem aqui. Ele está avançando uma... Ele tem diabetes já há alguns anos, e ele está perdendo a visão por conta do diabetes. Retinopatia diabética, né? Aí eu chego para ele e disse: mas fulano, não é possível, porque se deixou... Ele come feijoada, sarapatel, mocotó. E ainda com a cara mais inocente, assim: mas eu não como brigadeiro. Está querendo o quê, pelo amor de Deus? Está querendo o quê? Então, quer dizer, a vida vai nos chamando a atenção. Deixa eu passar aqui, bota ali para o Facebook. Toda terça eu boto. Ô, Iago, já sabe como te ir, né? Veja o entorno, todo mundo feliz. Alguém aqui tá e não devia estar, sim. Não. Você tá com ele? Hein? A irmã, graças a Deus, então não tem problema não, né? Tudo bem, né? Vocês? Tranquilo. Tranquilo, graças a Deus. Não, sei lá. Claro. Vai ligar. Vai, ligue. Você frequenta onde? Eu sou do Rio de Janeiro. É? Você é da Umbanda? Sou. Qual é a casa que você frequenta? É Cabana da Vovó Ana, no Rio de Janeiro. Por que tem estrela de Davi? Não, é de Davi? É. Bonito o seu colar. Muito obrigado. É de alguma entidade especial? Não. Enfeite? Eu comprei na Feira da Providência e comprei com as pedras dos meus orixás. Quais são os seus orixás? Xangô. Xangô. Oxum. Xangô, da Justiça, né? Isso. Oxum. Tudo junto. Agora tiro com o resto da família. Caiu, é a família aqui do lado. É só para ele pagar, não me deve. Sim. Agora. Ok? Agora você tira com todos que estão aqui. Eu vou tirar. Sim, Xangô, Oxum e quem mais? Oxalá. Todo mundo! Eu tenho que me guardar dos dois lados. Rapaz! Mãe Carmen do Gantuá e aí José disse que o meu é Oxalá. Mas não tem esses todos, não, eu vou me queixar. Ou só um. Vou te apresentar os meus amigos.
Olha, todo mundo rindo. Ok, Iago, direitinho. Ah, Iago é fera. Iago é fera. Vocês estão em passeio aqui em Salvador? Não, eu e a minha mulher estamos em passeio. Estou na casa de... Ela é sua esposa? É. Ela é bem nova. Ah. Eu escolhi a... Alô, alô, alô. Bobo... Não, é questão de idade, a gente alô, alô. Até se aproximar. Gente, a pessoa você fez algum ebó aí? Vários. Ah, rapaz, é bobo não, é ele. Como é seu nome? Rubem. Rubem, prazer, gente, prazer. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindos. Ah, eu não vou mais, eu já entrei aqui. Então, quando nós buscamos desenvolver esse processo, não apenas de confiança, porque a fé é importante, o confiar que tudo passa, que tudo passará, é importante, mas também imaginar que a nossa parte precisa ser feita. A nossa parte precisa ser feita. Nós não vamos deixar de realizar imaginando que não, eles vão tomar conta de mim. Não, eles vão dando sim os chamamentos, vão chamando a nossa atenção, mas nós é que precisamos fazer a nossa parte, não é? Você que está aí, não sei em que lugar do Brasil, não é? Você mesmo pode agora pensar, o que é que eu estou fazendo? Por exemplo, onde é que está seu marido agora? Não, é uma pergunta, não estou dizendo. Olha, aí você vai pensar assim, esse Medrado veio falar isso aqui agora na câmara, não foi à toa. Vai, ligue para ele, ligue para ele, ligue para ele. Agora a sua mulher também, viu? Hoje em dia tá pau a pau. Pau a pau. Meus amigos, sempre geramos erros de análise. Porque queremos nos iludir. Porque queremos nos enganar. Sempre geramos. E ficamos só nos questionando. Só nos questionando. Por quê? Por que comigo? Por que comigo? Pare de se questionar. E busque a causa. E aí conserte a fonte. Que os efeitos vão cessar. Não tenha dúvida disso. Porque afinal de contas, nós temos que realmente entender que a sua visão de vida é sua, só sua. Mas também a sua ação na vida é só sua, só sua. Você vai ser herdeiro de você mesmo, sempre, sempre, sempre. As pessoas poderão não entender as suas ações, mas você deve saber o motivo delas. E é isso que deve contar. Não vive em função dos conceitos das pessoas, mas em função do seu histórico e dos seus conceitos. Um brasileiro chegou em Portugal. Foi nesse voo que você foi, Maria Isabel, agora, esses dias. Aí chegou lá em Portugal, conheceu uma portuguesa. Ah, Maria Isabel, por sinal, o nome dela. Mas era assim, era jovem, uma jovem portuguesa. Aí ela se encantou com o brasileiro, se encantou. Era Vito o nome do brasileiro. Ela se encantou e olhe, pronto. Brasileiro, que não é bobo, de boa conversa. Pronto. Envolveu ali a Lusitana, a Lisboeta. E aí foram para o carro e começa um amasso. Começa o amasso e Vito pega Maria Isabel e aquela agonia, e aquela agonia, e aquela agonia, e aquela agonia. Aí lá para as tantas, Vito não aguenta e diz, vamos para o banco de trás. E Maria Isabel, não, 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 não quero o banco de trás, não. Cara, o banco de trás não, e Vito continua no assédio, naquela coisa, naquela agonia, e pergunta de novo, vamos, vamos, vamos pro banco de trás, não, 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 aí chega um momento que Vito não aguenta mais, se irrita,
e virei assim: ô, Maria Isabel, eu não estou entendendo por que você não quer ir para o banco de trás. É porque eu quero ficar aqui na frente, juntinho de você. Ah, por isso. Ela é portuguesa, né? Então, cada um tem a sua concepção de vida e dos efeitos dos seus processos também de vida. E quando queremos esmiuçar os efeitos, nós temos que, em verdade, verificar a questão de todos os ângulos. Devemos, sim. Vamos lá, por que meu filho está assim agressivo? Poxa, eu tenho o direito de investigar as coisas dele. Ele está morando na minha casa, ele é menor. Todos os ângulos. Pressionar, sim. Sim, é sua responsabilidade também. Então, qualquer outra coisa. Agora, cuidado com as fantasias. Porque muitas vezes nós projetamos as nossas questões nos outros. Você pode morrer de vontade de trair seu companheiro, sua companheira, e fica dizendo que é ele e ela que está querendo lhe trair. Você pode projetar os seus desejos. Então, análise de diversos ângulos inclui inclusive isso, descarte possibilidade de fantasia, não é? Porque, afinal de contas, também, meus amigos, também, não adianta se dar conselho. Se você não tiver a visão do seu conteúdo de existir da sua vida, ó, não vai significar nada. Nada. A loira ia para o Rio de Janeiro. Ela chegou a marcar e foi para o Rio de Janeiro. Mas encontrou um amigo, é baiana ela inclusive, encontrou um amigo e disse para ela: olha, o Rio de Janeiro nesse verão está um calor miserável. Está dando 50 graus na sombra. Ela: misericórdia. A coisa não está fácil não. Ela foi para o Rio. Volta cheia de queimaduras. A pele desfolando, toda desfolada, bolhas, andando assim. Aí o amigo encontra assim: loira, pelo amor de Deus, o que foi isso? Eu não lhe disse, disse... Você disse, cuidado, na sombra está dando 50 graus. Eu andei só no sol, só no sol. Não adianta conselho, o povo vai fazer o que quer. Ou então vai interpretar a sua conveniência. Diz que uma estava com ela lá, ela encontrou lá, porque as loiras se reencontram, se encontram assim, fazem amizade bem fácil, né? Aí estava passando lá, uma morena passando lá um protetor, né? Aí a morena viu assim a loira, tomando banho de sol, aí virou e falou assim: e seu protetor? Quem é seu protetor? Qual é o seu protetor? Não tem não? Ah, tem, eu sei, senhor do Bonfim, lá da Bahia, eu sou baiana. Sou baiana, onde eu estou, ele está comigo. Ah, é, Marina, tá certo, que ele continue lhe protegendo. Ai, continue lhe protegendo. Ai, Deus. Meus amigos, não existe manual de acerto na nossa vida. Não existe. Não existe fórmula para sairmos dando a cada um de vocês. Toda opinião que você der sobre a vida do outro vai ser com base na sua ou na sua experiência de vida. Mas o outro poderá não ter nem alcance
alcance para entender. Nem alcance para entender. Por isso, repito, deixem de ser preguiçosos espiritualmente falando. Deixem de ser umas múmias paralíticas que não meditam, que não refletem sobre a vida. Façam esta reflexão todo dia. 5 minutos. Poxa, aquilo que me aconteceu, por que me aconteceu aquilo? Por que aquela pessoa foi assim, mal educada comigo? Será que a forma que eu perguntei aquilo foi arrogante? Não foi? Porque isso você estanca na causa. Não deixa a coisa prosperar e fala assim, ah, desgraçada, olha para ali. Você viu como ela me respondeu? Aí se fixa no efeito e pronto. Gera perturbação, desassossego. Poxa, aprendam isto. Aprendam a refletir a vida de vocês. 5 minutos, deitados mesmo, dormindo, já para dormir, miséria. Façam isto. Sabe, na hora que vocês estiverem fazendo ali aquela meditação para orar, meu Deus, não sei o que, fazendo. Poxa, por que isso me aconteceu? Até seu subconsciente poderá lhe revelar em sonho. Aprenda a fazer isso. Deixe de ser preguiçoso. Ora. E meus amigos, se vocês não aprenderem a encontrar o caminho das pedras da vida de vocês, vocês vão cair, vão se estabocar, vão se ferir, vão lamentar, não vão resolver aquilo, vai levantar, vai tropeçar ali de novo, como discípulo e o seu mestre. Não vai adiantar. A loira, fonte de inspiração da minha vida, porque me lembra minha mãe, estava lutando, coitada, lutando para armar o quebra-cabeças, e não conseguia, lutando. Pedi auxílio, doutor Bezerra, porque o pobre doutor Bezerra tem que auxiliar tudo. Pedi auxílio e nada. Aí ela ligou para o noivo. Amor, ô filho, o que é? Estou trabalhando. Amor, eu estou aqui numa dificuldade, eu não estou conseguindo armar um quebra-cabeças. Ô filho, eu não já lhe disse, comece pelos cantos. Eu não estou vendo forma, amor. Amor, vem cá agora. Ah, meu Deus. Eu não posso, é rapidinho, venha, porque senão eu não vou conseguir nem passar o dia hoje em paz com esse negócio na cabeça, essa pendência. Aí ele virou, falou assim, vem cá, que quebra-cabeças é esse? Qual é a imagem que tem? É um tigre. Oh, meu, tigre, eu não conheço esse. Bota o sucrilho dentro da caixa, amor. Isso aí não é quebra-cabeças. Eu acho essas coisas são uma bobagem. E para encerrarmos, eu vou dizer uma coisa que parece clichê e muitas vezes é usado como forma de anestesiar frustrações, mas é uma realidade. Tudo tem um lado positivo. Tudo. Tudo traz uma lição. Tudo. Tudo traz uma lição. Geralmente, por exemplo, quando vem uma mãe falar de um filho que morreu, alguma coisa assim, eu pergunto, era filho único? Não. Eu falei assim, então, cuidado. Os outros filhos estão ali, prestando atenção. E vão se questionar se você amava mais quem partiu do que eles. Então existe realmente um lado bom. Não é o lado bom do que quem morreu, não é isto. Que ninguém morre porque quer. Ninguém morre porque quer. Mas existe um lado bom. Duas mães vieram aqui falar comigo, já faz umas 4 semanas, de um acidente de um quadriciclo, onde um garoto estava pilotando e ia com outro.
houve um acidente, o carona estava internado, já tinha perdido um rim e um baço. E o que estava pilotando cheio de culpa. E eu disse às duas mães: mantenha na lembrança deles este momento, porque eles foram inconsequentes e irresponsáveis. Não, elas concordaram. Ah, é, quem estava pilotando disse que nunca mais, que não sei o que. Eu virei assim: pois é, na hora da dor a gente promete tudo, depois a gente esquece. Então, tome sempre cuidado com isto. Muito cuidado. Porque você perde a descrença diante do próprio universo. E não adianta depois vir com conversinha fiada. Sabe por quê? O universo é a expressão da sua alma. Então você sabe quem você é. Você sabe o que você fez. Você sabe o que você poderá fazer. Então não adianta. Não adianta você querer enganar, você querer ludibriar, porque você estará fazendo a você mesmo. O garotinho tinha ficado em uma prova final. Em uma prova final. E aquela preocupação, em passar ou não. Pegou o resultado. Aí ele foi encontrar o pai. Disse: pai, o que foi que você me prometeu se eu passasse? Aí o pai disse: foi a bicicleta, meu filho. Pois é, olha, você tem uma sorte danada, viu? Não vai precisar comprar, não. Sabe? Adiante de uma criatura dessa, fazer o quê? Né? Então não esqueçam, causa e efeito. Não há efeito sem causa, de forma alguma. Esse é o que nós realmente precisamos entender. E compreender aquela mãe, momento de dor, de desespero, mas ela própria disse ao Brasil todo que Deus deu a ela algumas chances. Ela não visualizou desta forma. Feche os olhos, por favor. Apague as luzes para mim, por gentileza. Você sabe que eu gostaria que vocês, neste momento agora, vocês pensassem, ou melhor, que vocês pedissem, ao alto, que sondasse realmente a sua intenção em alguma coisa da vida aí. Em alguma coisa. Alguma coisa que esteja lhe incomodando. Para que houvesse o desvelar da real intenção. Da real vontade. Peça que sonde você. Para quem sabe, ocorreu um insight. Ou você mudar de conceito diante da situação. Não achar que está sendo injustiçado, injustiçada. Para não perdermos a oportunidade de sermos fraternos, levantemos, abracemos o companheiro, digamos uma palavra de estímulo, de conforto, de alegria, de amizade. Ai, o mundo está carente de abraços verdadeiros. Nós mandamos figurinha de rostinho rindo no WhatsApp. Estamos precisando nos abraçar verdadeiramente. Ora,
Vamos em oração, Salmo 138. Por favor, coloque a mão no coração agora. Vamos agora falar com Jesus. Você vai cantar com o coração. Vamos elevar os nossos pensamentos a Ele. Senhor, eu sei que Tu me sondas. Sei também que me conheces. Profundamente, Senhor. Se sinto, me levanto. Se estamos tendo dificuldades ou não, conhece. O Senhor conhece as nossas intenções. Conhece as nossas vontades. Quero andando. Se estejamos no imobilismo ou não, o Senhor conhece a nossa alma. Conhece as intenções dos nossos gestos de atos. Sei que tudo me conhece. Sei que tudo me conhece. E eu quero ver. Por isso que nós dizemos com coragem: Senhor, eu sei que neste momento o Senhor me sonda. Eu sei que o Senhor sonda as nossas intenções. Eu sei que o Senhor me sonda das minhas intenções, desejos e vontades. Inspira-nos, Senhor. Inspira-nos as soluções mais agradáveis às nossas almas, para que a paz se estabeleça e fuja das nossas vidas a angústia, a inquietação, o desassossego. Senhor, é por isso que nós te pedimos que nos sonde, nos inspire através desses espíritos de misericórdia que estão aqui. Sei que ali também te buscamos, sim, diante desta luta, destas dificuldades, esta inspiração verdadeira, com confiança, querendo descobrir causas, Senhor. Por isso que nós suplicamos. Nossas intenções de paz, de melhoria, de crescimento, de saúde espiritual. Senhor, eu sei que tu me amas. Eu quero ver você, termine. Senhor, eu sei que tu me amas. Essa é a certeza que nos anima. Vão em paz.